Palavra de vida eterna, do Evangelho de São Mateus, capítulo 13, versículos 44 a 46. Naquele tempo disse Jesus à multidão: o reino dos céus é como um tesouro escondido num campo. O homem o encontra e o mantém escondido. Cheio de alegria, ele vai, vende todos os seus bens e compra aquele campo. O reino dos céus também é como um comprador que procura pérolas preciosas. Quando encontra uma pérola de grande valor, ele vai, vende todos os seus bens e compra aquela pérola. Querido irmão, querida irmã, hoje é dia de Santa Rosa de Lima, padroeira da América Latina. Aquela jovem dedicada à caridade, aquela pessoa que encontrou o verdadeiro tesouro em sua vida, aquela que disse: a fé é o meu escudo, a garantia da sua vida para defender de todos os males é a experiência da sua fé. Santa Rosa de Lima buscou aquela pérola preciosa, Santa Rosa de Lima encontrou um tesouro inigualável. Com o exemplo de Santa Rosa de Lima, nós também queremos aprender. Vale a pena perguntar: o que buscamos na vida? Quais são os nossos ideais, os nossos objetivos, os sonhos que norteiam a nossa caminhada? Vale a pena perguntar se somos capazes de, ao encontrar o tesouro, que são os valores do reino dos céus, deixar todas as outras coisas, priorizar esses valores do reino dos céus, priorizar os valores que correspondem à palavra do Evangelho. Dessa forma, nós também, ao encontrar o tesouro precioso, ou ao buscar aquela pérola que vale toda a nossa existência, nós também seremos sinais, como santos, como Santa Rosa de Lima, seremos sinais para as outras pessoas. Que o Senhor abra o nosso coração para vivermos a sua palavra e estarmos abertos na prática e na vivência desta que é a palavra de vida eterna. Música.